freestyle. Moleque, tá ligado, menor, meu freestyle. Então cê tá ligado, brother, que eu chego aqui mandando, gastando, te matando aqui nesse free. Porque puta que o pariu, moleque, tu é muito feio. Tu parece aquele cara daquele comercial. Mano, na moral, que agora eu vou rimando. Se tu tacasse uma peruca, ia aparecer o espantalho do Fandango. Cê fala que eu sou feio, seu verso é oriundo. Tá dizendo então o cara mais belo desse mundo. Você não é belo de beleza, nem o belo, o cantor. Prepara aí então, freestyle sem sacota, Pedro. É conhecido como Belzinho do RJ. Então olha só, tio, freestyle improvisado. Seu free, ele é zoado, por isso falsificado. Free falsificado, moleque, pode crer. Eu chego com flow carioca pra matar esse viadinho de SP. Puta que pariu, menor, pode crer. Cê tá ligado que aqui não vai dar pra você. Então olha só, mano, mantenha o respeito. Se tivesse gay aqui, você teria um preconceito. Só que na batalha é diferença, amizade não é tudo. Então olha só, não tô notório, daqui pra fora é amizade. Ah. Eu sou teu amigo, meu freestyle é cruel. E hoje você vai morrer na mão do seu fiel. Puta que o pariu, sei lá. Então cê tá ligado que, mano, hoje teu amigo vai te matar. Seu freestyle não é cruel, eu faço obra a prima. Cruel ele tá lá fora e agora é crueldade na rima. Então olha só, freestyle é mais um tom. Estralo sua cabeça com a crueldade no som. Família, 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 só um segundinho, família, rapidinho aqui, ó. É o seguinte, certo? É mais ou menos assim, ó. Ô, silêncio, ô, sala. Vamos estar separando a sala, hein, meu. Oxi. Família, é o seguinte, esse primeiro round vai ser anulado. Fala assim, sala, por quê? Fala aí. Por quê? Porque teve rima homofóbica, família. Vocês estão de acordo? Não, por quê? Quem não tá de acordo, levanta a mão. Parou com, sei lá, com a homofobia. Eu vou explicar o porquê. Tipo assim, o politicamente correto. Vou explicar o politicamente correto. Hoje, antigamente, muita gente achava graça. Mas que nem diz a música do Djonga, né? Onde tem gente que acha graça zoar, eu acho graça, é, entendeu? É aquela parada. Por quê, família? Eu vou explicar. Às vezes tem uma pessoa que tá assistindo e gosta de rap aqui, que é gay, tá ligado? E sim, mano, ele é seu sobrinho, você é gay, eu entendo do seu lado. Só que aí ele faz assim pra ele. Não, e aí, só que parece um viadinho. Não sou como se fosse ruim ser viadinho. Concorda? Não sou como se fosse ruim? Sou, pra que a pessoa que é gay, soa. Tá falando que é coisa ruim. Ah, viadinha, pra ele é ruim. Então a pessoa vai se ali, pô, então tá me diminuindo, tá ligado? Como você não sabia das regras, você não sabia, é o seguinte, família. Vai anular esse round, certo, jurado? Vai anular esse round. A partir do segundo round, é como se fosse o segundo round e o primeiro foi anulado. Daí pro segundo, se eles gritar terceiro, é terceiro, tá ligado? Se não, passar um só. Bota tudo. É igual truco isso, igual truco, mano. Fechou? Vai ser o segundo round agora. Dependendo da reação, como vai ser a plateia, tem terceiro round normal. Certo? Certo, família? Todo mundo de acordo? Vamos prestar atenção nas rimas, família, que tem muitas vertentes que curtem rap. E o rap é rico nisso, nessa questão de vertente. Juntar pessoas. Então, eles não sabiam, round anulado. Segundo round começando. Certo? Quem que terminou? Você terminou? Terminou, começa, certo? Geraca, a mão pra cima! Geraca, a mão pra cima aí. Quem levantar a mão no final do ano vai ganhar na Mega Sena. Meu verso é oriundo e no rap eu sou hospital. Então olha só, que no verso pra improvisar sou hospital. Meu verso é pesado e agora ele vai te curar. Eu não entendi o que você falou, moleque. Improvisado, você pegou um mic, parece que o microfone tá estragado. Porque na moral, moleque, eu chego minha rima mita. Esse boyzão aqui no rap, todo trajado.
ligado, de Adidas. Então, menor, na moral eu chego aqui no free, gastando esse menorzinho que é marretinho até, pode pá, pode crer. Ó, então olha só meu mano, que agora te mostro curto de levada. Cê me chama de boyzinho, só vê a aparência, mas não sabe do que nada que passa na minha quebrada. Certo? Acabou, né? Próxima fase é não. Palmas pro momento aí.